História Eros e Psique. Um dos anjos mais conhecidos entre as lendas da humanidade é Eros, o Cupido. Algumas vezes é representado por uma criança alada, outras por um rapaz. Mas a sua representação maior está no seu simbolismo. E a Eros está ligada a Psique, a alma, que em sua lenda nos traz a imagem da união do amor e nossa alma. Psique era uma das 3 filhas de um rei, todas belíssimas e capazes de despertar tanta admiração que muitos viam de longe apenas para vê-las. Com todo este assédio, logo as 2 irmãs de Psique se casaram. Ela, no entanto, sendo ainda mais bela que as suas irmãs, além de extremamente graciosa, não conseguia um marido para si, pois todos temiam tamanha beleza. Desorientados, os pais de Psique buscaram ajuda através dos oráculos, que os instruiu a vestirem Psique com as roupas destinadas a seu casamento e deixá-la no alto de um rochedo, onde um monstro horrível viria buscá-la. Mesmo sentindo-se pesarosos pelo destino da filha, seus pais seguiram as instruções recebidas. Assim que a deixaram no alto de uma montanha, um vento muito forte começou a soprar e a carregou pelos ares. Com delicadeza, e a depositou no fundo de um vale. Exausta, Psique então adormeceu. Quando acordou, se viu num maravilhoso castelo de ouro e mármore. Maravilhada com a visão, percebeu que ali tudo era mágico. As portas se abriam para ela. Vozes sussurravam sobre tudo o que ela precisava saber. Quando chegou a noite, deitada em seus aposentos, percebeu ao lado a presença de alguém que só poderia ser o seu esposo, predestinado pelo oráculo. Ele advertiu de que ele seria o melhor dos maridos, mas que ela jamais poderia vê-lo. Por isso, significaria perdê-lo para sempre. Mas Psique concordou. E assim foram seus dias. Ela tinha tudo o que desejava. Era feliz, muito feliz, porque seu marido lhe trazia uma sensação do mais profundo amor e lhe era extremamente carinhoso. Com o passar do tempo, porém, ela começou a sentir saudade de seus pais e então pediu permissão ao marido para ir visitá-los. Ele relutou. Os oráculos advertiam de que esta viagem traria péssimas consequências. Mas ela implorou, suplicou, até que ele cedeu. E da mesma forma que a havia trazido para o palácio, levou-a à casa de seus pais. Psique foi recebida com muita alegria e levou muitos presentes para todos. Mas suas irmãs, ao vê-la tão bem, se encheram de inveja e começaram a crivá-la de perguntas a respeito de seu marido. Ao saberem que até então ela nunca o tinha visto, convenceram-na de fazê-lo. Evidentemente que as intenções delas eram apenas de prejudicar Psique, já que ela havia feito uma promessa a ele. Ao voltar para sua casa, a curiosidade tomou conta de todo o seu coração. Tão logo veio a noite, ela esperou que ele adormecesse. E assim acendeu uma vela para poder vê-lo. No entanto, ao se deparar com tão linda figura, ela se perdeu em sonhos
e ficou ali, embevecida, admirando. E esqueceu-se da vela que tinha nas mãos. Um pingo de cera caiu sobre o peito de Eros, seu marido oculto, fazendo-o acordar com a dor. Sentido com a quebra da promessa da esposa, partiu, fazendo cumprir a sentença do oráculo. Abandonada por Eros, o amor, sentindo-se só e infeliz, Psique, a alma, passou a vagar pelo mundo. Tanto sofreu e penas pagou, que deixou-se por fim entregar-se à morte e caiu num profundo sono. Eros, que também sofria com sua ausência, não mais suportando ver a esposa passar por tanta dor, implorou a Zeus, o deus dos deuses, que tivesse compaixão deles. E com a permissão deste, Eros tirou-a do sono eterno com uma de suas flechas e uniu-se a ela, um deus e uma mortal, no Monte Olimpo. Depois desse casamento, Eros e Psique, ou seja, o amor e a alma, permaneceram juntos por toda a eternidade.